Ninguém sabe onde está o Pedro. Mas alguém viu ele indo pro quarto ontem à noite? Não. Os garotos do Slytherin viram o Pedro indo pro banheiro escovar os dentes. Depois disso, nada. Mais um estudante que desaparece. Isso é terrível. Sim, Harry. Os poderes do Voldemort estão voltando. Sim, Hermione. Mas dessa vez estão voltando com consequências terríveis. Como assim, Harry? Então, quando Voldemort usava seus poderes, ele nunca ousava atacar os estudantes ou professores aqui em Hogwarts. É verdade. Parece que o poder do mal voltou com muito mais força. Sim, Hermione. Nem a Dona Dumbledore tem o poder de garantir a segurança em Hogwarts. Você falou com ela sobre as medidas que podemos adotar? Eu falei rapidamente. Ela tá fazendo buscas pelo castelo e as redondezas, sabe, pra tentar achar os estudantes que desapareceram. Mas já são 6 crianças sumidas em 10 dias. Eu sei. É terrível. Até a água das torneiras de Hogwarts tem sido afetada pela magia do mal. Eu sei, é nojento. A água está verde. A nossa magia não consegue nem limpar a água. Mas e a Dona Dumbledore? Bom, ela tá ciente que a nossa magia não tem efeito sobre a magia do mal, né? Quer dizer, essa magia do Voldemort, né? Mas como que isso aconteceu? Ninguém sabe, mas os estudos da Dona Dumbledore indicam que a gente tem que achar uma outra forma de magia. Uma outra forma? Sim, a magia do mundo tem vários segmentos, cada uma com suas particularidades. Então tem outra magia que pode combater a magia do mal? Exatamente! A Dona Dumbledore acha que a magia das sereias podia nos ajudar. Mas os nossos poderes são mais fortes, não são? No mundo da magia não existe mais forte, cada um é diferente. Mas a Dona Dumbledore acha que a magia das sereias pode nos ajudar. Olha, Ceres, eu não estou gostando nada dessa sua estratégia. Dona Dumbledore, a sua paciência pode custar a vida de mais estudantes. Precisamos ter coragem. Tá, mas me explica direito esse seu modo de trabalho. Bom, as sereias nunca foram amigas de Hogwarts? Sim, isso eu sei. Então eu usei 2 redes de pescar na Grande Lagoa e capturei 2 sereias. Isso não está de acordo com a filosofia de Hogwarts, Sr. Ceres. Eu sei, mas os estudantes estão desaparecendo e eu pelo menos estou tomando alguma medida contra essa situação. Tá, e o que você está fazendo com essas sereias capturadas? Bom, eu tenho meus modos de convencer as sereias a revelarem as suas magias. Modos? Você não está falando de tortura, está? Eu não gosto de usar a palavra tortura, mas é um processo de convencê-las com um pouco mais de força. O professor Sirius Mistério capturou 2 sereias no Grande Lago. Ele está torturando elas para tentar descobrir o segredo da magia delas. Mas como? Isso é terrível. Como que a Dumbledore tá deixando? Eu não sei. Talvez ela não saiba todos os detalhes, né? Ou talvez ela esteja achando que a situação justifique essa estratégia. Eu não acredito que ela concordaria com esses modos violentos. Isso vai totalmente contra a filosofia de Hogwarts. Deve ter uma maneira mais fácil de aprender os poderes de sereia, né? Com certeza. Eu acho um absurdo essa história de torturar as sereias. Os seres nem sabem se os poderes das sereias vão funcionar contra essa nova onda de desaparecimento. Tortura nunca deve ser usada. É uma coisa horripilante, terrível. Nunca deve ser usada. As sereias nunca foram amigas de Hogwarts, mas isso não justifica os maus tratos. Estão falando por aí que o professor Sirius Mistério construiu tanques nas masmorras do castelo. Que ele já está com 2 sereias presas lá. E parece que ele está querendo capturar mais. Que terrível. Ele está usando redes de pescar no Grande Lago, aqui do lado da escola de Hogwarts. Nós precisamos fazer alguma coisa. Não podemos deixar as coisas assim. Estão dizendo por aí que ele está usando corrente elétrica. Ele está dando choque nas sereias para tentar descobrir a magia das águas. Ah, não. Definitivamente as coisas não vão ficar assim. Vamos pensar em outra maneira de resolver esse dilema. Rafa, minha vida tá muito difícil sem o colar mágico. Todos os problemas de antigamente voltaram.
Eu posso imaginar. Ontem mesmo, na aula de educação física no colégio, tinha aula de natação. Imagina eu fazendo aula de natação sem o meu colar mágico. Como que você escapou? Bom, primeiro eu falei que eu tinha esquecido de levar meu maiô, né? Esperta. Mais ou menos, né? Porque aí a professora de educação física chegou com vários maiôs na mão falando que tinha extra, sabe? Para as pessoas que têm esquecido. Que droga! Pois é. Aí eu me tranquei no banheiro e recusei de sair. Como assim? Pois é, né? Você pode acreditar. Eu trancada dentro do banheiro e a professora de educação física na porta parecendo até uma capeta, né? Sim. E aí, como é que você escapou? Bom, aí eu acabei indo pra sala do diretor, né? Uma carta pra casa e uma semana de castigo. Ai, que droga, amiga. A gente precisa achar uma solução. Pois é, eu fico pensando e pensando, mas... sei lá, não consigo achar uma maneira de resolver esse dilema. Não tem jeito. Ou a gente vai pra Ágraba e tenta pegar o colar de volta com o Jafar, ou a gente vai até as fadas e vê se consegue pegar um novo. Ah, eu não sei, Rafa. O único motivo que tá tendo paz em Ágraba agora é porque o Jafar é um tritão. E se a gente tirar isso dele, ele vai voltar a perturbar a Jasmine. Falando de Jasmine, ela não falou que tentaria pegar o colar de volta? Sim, ela falou sim, mas você sabe como são esses personagens dos contos de fadas. Eles falam uma coisa no mundo real e aí chegam lá no mundo dos contos de fadas e esquecem tudo, né? Ah, Jasmine tá tão feliz com Aladdin e... ela não deve querer dor de cabeça. E as fadas? Ai, esquece as fadas. Nem é questão delas quererem ou não quererem me ajudar. É porque elas simplesmente não têm meus colares mágicos. Não tem como elas me ajudarem. É verdade. As pedras mágicas são muito raras. E sem pedras mágicas, sem colar mágico, né? Eu preciso aprender algum tipo de magia pra... conseguir controlar os meus poderes de sereia, sabe? Pra eu conseguir ligar e desligar a habilidade de virar sereia, entendeu? Mais ou menos. Mas como? As fadas não têm essa magia. É verdade, mas... vai que existe outra forma de magia. Uma outra forma de magia, Mari? Sim, olha só. Quando eu tava consertando o tapete mágico da Aladdin, eu descobri uma coisa muito interessante. O quê? A magia das fadas não funcionava nas coisas de Ágraba. A magia de Ágraba era outra magia, entende? Curioso, né? Talvez exista outra magia que possa me ajudar a controlar esses poderes. Que possa me ensinar a como ligar e desligar esses poderes das sereias. Por que a gente não vai apenas conversar sobre isso com as fadas? Ah, não sei, Rafa. Talvez as fadas fiquem chateadas, porque se a gente sair por aí procurando outro tipo de magia, as fadas vão achar que a gente não tá satisfeita com as magias delas, entendeu? Bom, Mari, eu acho que é isso mesmo. O poder das fadas não permite que você controle os seus poderes de sereia. Você vai ter que achar uma solução. Tá, tá bom, tá bom. Você tá certa. Vamos sim. Os assistentes dos Seres Mistério foram vistos levando um pacote para dentro da floresta ontem à noite. Um pacote? Sim. Dizem que foi uma das sereias que morreu, depois que foi torturada pelos seres. O pacote era o corpo morto da sereia. Eles enterraram o pacote na floresta ontem. Que terrível! Pois é. Não querem que ninguém descubra o que estão fazendo na masmorra do castelo. Tortura não funciona. As sereias vão morrer antes de revelar os segredos da magia do mar. Eu acho que tem uma outra maneira de descobrir os segredos das sereias. É mesmo? Sim. Você já ouviu falar na menina sereia Mariana? Ah, claro! A menina sereia, né? Aquela que tem os poderes de se transformar em sereia quando entra em contato com a água. Sim, exatamente. Que tal nós tentarmos convidá-la para vir até Hogwarts e nos ensinar os mistérios das sereias? Uau! Você é brilhante, Hermione! Como a gente vai saber se os poderes da sereia vão funcionar? Vamos levar um pouco da água envenenada. Com a magia do mal. Como isso vai nos ajudar? Bom, se a menina sereia usar seus poderes e a água for transformada,
Vamos saber que ela tem força suficiente. Nós precisamos ter cuidado. O Segredo Ministério não pode ficar sabendo. Ele ia adorar capturar a menina sereia Mariana. Nem fala nisso. Mas é verdade, ele não tem limite nessa busca que ele tem de querer nos proteger do mal do Valdemar. Ele ia adorar capturar a menina sereia Mariana pra torturar ela e ainda descobrir os segredos, né? É mesmo. Imagina aquela pobre menina inocente presa dentro dos tranques das masmorras, levando choques elétricos do professor. Terrível. Vamos falar com a dona Dumbledore, pedir permissão pra ir até o Mundo dos Humanos e até o Rio de Janeiro e falar com essa menina Mariana. Dona Dumbledore, eu preciso falar com a senhora. Harry, como é bom te ver. Estamos num momento muito difícil para Hogwarts. Eu sei, senhora Dumbledore. Eu sei que estamos sendo ameaçados. Em todos os anos que eu trabalhei aqui, eu nunca vi uma situação como essa. Sim, eu posso entender. Os poderes do mal, eles nunca ousaram atacar os estudantes de Hogwarts dentro da escola. Sim, senhora, mas mesmo assim, nada justifica os modos adotados pelos seres mistério. Ah, senhor Potter, eu sei. Eu tenho escutado coisas terríveis a respeito. Mas a senhora não tem feito nada. Sim, senhor Potter. Eu tentei impedir os seres de capturar esses seres mitológicos do lago, mas ele insistiu que nessa situação de emergência precisamos manter medidas drásticas. Sim, senhora, eu até entendo. Eu posso até aceitar medidas drásticas. Mas nada justifica a tortura e a morte de sereias. São acusações sérias, Sr. Potter. O Ceres, ele trabalha nessa instituição há mais de 30 anos. Olha, eu posso te garantir que ele tem pescado no lago e tem capturado sereias. Sim, ele está capturando sereias para descobrir a sua magia. Ele acredita que ela é a única que pode salvar a gente de Voldemort. Olha, isso pode até ser verdade, mas as sereias que moram no lago nem falam o nosso idioma. Como é que ele vai se comunicar com elas? Ele tem falado de modos alternativos, Sr. Potter. Sim, tortura. Olha, dona Dumbledore, eu sei que a gente está enfrentando emergências, mas a Hermione, ela tem uma ideia brilhante, realmente extraordinária. Tá bom, Sr. Potter, fala logo. Conte essa ideia. Senhora, no mundo dos Muggles, tem uma menina, meio humana e meio sereia. Ah, sim, eu lembro de ter ouvido falar da menina sereia, a Mariana. Então, a Hermione sugeriu que nós visitemos ela no Rio de Janeiro. Isso parece interessante, Potter. Sim, nós pretendemos convidá-la aqui para Hogwarts, para explicar os poderes de sereia. Sim, é claro, Potter. É uma maneira que podemos aprender os poderes e combater as forças do mal. Sim. O professor Ceres vai adorar essa ideia. Não, por favor, não conta nada para aquele malfeitor. Malfeitor? Sim, senhora. Esse professor Ceres Mistério só quer saber de usar medidas extremas e tortura. Eu pretendo chamar a Mariana aqui para nos ensinar, não para torturá-la. Sim, Potter. Vamos manter esse plano em segredo. Se Ceres descobrir, ele vai querer mantê-la presa. Então temos a sua permissão para ir até o Rio de Janeiro encontrar a menina sereia? Sim, Potter. Vá hoje mesmo. Precisamos descobrir a magia das sereias antes que mais estudantes desapareçam com esse mal que está em Hogwarts. Nicole. Oi, Mariana.
Que bom te ver. Como vai sua vida humana sem um colar mágico? Bom, fada, é por isso que eu tô aqui. Como eu posso te ajudar, menina sereia? Bom, como você sabe, eu não tenho mais o meu colar mágico. É verdade, Mariana. Foi um preço alto garantir a paz em Ágraba. Você fez um sacrifício muito grande. Sim, fada. Eu acho que a princesa Jasmine deve estar muito agradecida. Bom, talvez ela tá agradecida e feliz, mas... minha vida tá muito difícil sem o colar. É, eu posso imaginar. Eu nem consigo sair de casa nos dias de chuva. No dia da escola, então, quando tem natação? Sim, Mariana. Eu entendo. Os poderes de sereia são maravilhosos. Mas eles vêm com preço muito alto. Sim. Mas é por isso que eu tô aqui. Fada, será que tem alguma magia que eu possa usar pra conseguir controlar esses poderes? Nós, fadas do mar, não temos esse tipo de feitiço. Não, sim, eu sei que vocês não têm, mas... eu tava pensando em... outro tipo de magia. Como assim, Mariana? Olha, eu não quero que você fique chateada, mas... lembra daquele dia que eu vim aqui tentar arranjar ajuda pra consertar o tapete mágico? Sim, sim, o tapete mágico da princesa Jasmine. Você falou que a magia de Ágraba era diferente da magia das princesas. Existem várias magias, cada uma com as suas forças e as suas fraquezas. Bom, então, eu tava pensando. Se o poder das fadas não consegue me ensinar a conseguir controlar os poderes das sereias, talvez alguma outra magia consegue me ensinar isso. Mas mesmo que existisse, você é uma sereia. Você é a menina sereia, Mariana. Sim, sim, eu sei disso, fada. Mas vai que existe outra magia. Eu não acredito. Você está pensando em nos abandonar? Não, não, claro que não. Mas então, o que você está pensando? Você é uma sereia. A sua magia é do mar. Sim, sim, eu sei, mas... por que eu não posso aprender a magia das areias de Ágraba, por exemplo? Impossível. Nunca foi feito antes. Mas alguém já tentou? Eu não quero mais ouvir. Ah, por favor, fada. Eu não sei, Mariana, eu não sei. Me desculpe falar, mas você está parecendo um pouco ingrata. Ingrata? Sim. Você tem poderes de sereia e conhece feitiços de sereia. E mesmo assim não está satisfeita? Não, desculpa, não é isso. Agora você quer ir para outros lugares e conhecer novas magias? Não, fada. Eu não sabia que não era permitido. Não é que é proibido. É que simplesmente nunca foi considerado. E eu nem sei se é possível. Não é possível? Eu não sei. Talvez você comece a aprender magias de outro reino e seus poderes de sereia comecem a diminuir. Já imaginou? Isso é possível? Eu não sei, Mariana. Eu não sei. Poxa, Mariana, se você cuidasse bem do seu colar, talvez essa situação nem teria acontecido. Ai, eu sei, fada. Me desculpe, mas foi como você falou. Pelo menos o colar levou paz pra Ágraba. Sim, sim. Eu não sei se existe outra magia que controla seus poderes de sereia. Tá. Entendi. E eu também não sei se você aprendendo uma nova magia, ameaça seus poderes de sereia. Tá. Tá bom. Mas talvez exista algum lugar que as pessoas sabem dessas coisas. Um lugar? Sim. Um lugar de estudo. Onde a magia é ensinada e estudada. Como é que se chama esse lugar e onde é que eu posso achar ele? É um lugar chamado Hogwarts. E fica na Escócia. Isso, fada. Agora eu tenho uma esperança. Mariana, eu quero saber o que está acontecendo. Essa carta que eu recebi da escola é uma coisa muito séria. Ah, mãe, fala sério. É só uma aula de educação física. Mariana, eu recebi uma carta da escola, do diretor. Eu não acredito. Eu recebi uma carta falando do seu comportamento. Ah, mãe, não é tão sério assim não, tá?
Não é sério? Não acredito que você está falando isso. Mariana, isso é muito sério. Cara, isso é um grande desapontamento. Ah, mãe, pelo amor de Deus. Não fala assim. Você tá de castigo, Mariana. Nada de visitas, nada de amiga, nada de sair por aí, pra cinema e nada de internet, hein? Como é que é? Você tá louca. Louca? Você não viu nada. Esse castigo que tá uma semana vai virar duas semanas. Você vai se arrepender, Mariana. Se comporta. Ai, que droga. Tudo isso só por causa de um colar? Fala sério. Ai, calor. Nossa. Meu Deus, eu pensei que tinha acabado o carnaval. Posso ajudar vocês? Sim, boa tarde, senhora. Estamos aqui para falar com a Mariana. Gente, me desculpe, mas a Mariana tá de castigo. Ela não pode sair desse castigo nem tão cedo. Ela não pode receber nenhuma visita. Ah, tá bom. Só um instantinho. Eu não acredito. Nós viemos de tão longe. Vamos perguntar pra ela quando que a Mariana pode falar. Ok, boa. Então, senhora, quando podemos falar com essa Mariana? Bom, o castigo dela vai durar pelo menos uma semana. Então, acho melhor vocês voltarem na semana que vem, tá? Poxa, senhora, que viemos de tão longe pra falar com a Mariana. Ah, é? Tô vendo pela roupa. Então, vocês vieram da onde? Da Escócia. Escócia? Uau! Vieram de longe. E me conta, vocês estão de férias aqui no Brasil? Mais ou menos. Ah, e vocês falam português muito bem. Me conta, vocês estudam português na Escócia? Sim, mais ou menos. Olha, senhora, alguns estudantes da nossa escola desapareceram e nós achamos que a Mariana podia nos ajudar. Eu não acredito. Essa menina só me traz problemas. Mas me conta, você acha que a Mariana está envolvida no desaparecimento dessas crianças? Não é nada disso não, senhora. Calma. É que a Mariana é uma menina inteligente e a gente achou que ela podia nos ajudar. Bom, eu não sei nada sobre essa história dessa escola na Escócia, nem sei nada sobre esse desaparecimento das crianças, mas como eu falei, a Mariana tá de castigo, então ela não vai poder sair do castigo nem tão cedo. Ai, fala sério, eu não tenho paciência com essas trouxas. Não! Hermione, você sabe que não pode usar magia na frente dos trouxas. Olha, Harry, nós não temos muito tempo. Cada dia que nós não descobrimos o segredo das sereias, mais um estudante de Hogwarts pode sumir. Tá bom, Hermione. Por favor, senhora trouxa, deixa-nos entrar e vai buscar a Mariana. Sim, mestre. Entrem. Que irado. Mariana, por favor, vem comigo. Você tem visitas. Mas eu não tava de castigo. Oi, pessoal. Oi, tudo bem? Você deve ser a Mariana, né? Sim, sou eu. Prazer, meu nome é Harry. E essa é minha amiga Hermione. Não, peraí. Vocês são Harry Potter e Hermione Granger, de Hogwarts? É sério isso? Gente, eu adoro vocês, eu sou muito fã de vocês, olha isso, cara. Não, mas é sério, como é que vocês sabiam que eu queria falar com vocês? Não, nós viemos aqui porque precisamos da sua ajuda. Eu? Ajudar vocês? Bom, eu sempre tô disposta a ajudar, mas eu não entendo como é que eu vou conseguir ajudar dois magos super poderosos que nem vocês dois. Poderosos? Eu não sei não, Mariana. Nós não somos tão poderosos assim. Eu tenho certeza que você vai conseguir nos ajudar? Sim. Bom, eu posso tentar, né? Mas agora vocês podem falar como é que eu posso ajudar vocês? Então, Hogwarts está sendo ameaçado com uma magia muito forte, ruim e poderosa. E a nossa magia não é tão forte para detê-la. E os alunos de Hogwarts estão sumindo. Mas como é que eu vou conseguir ajudar vocês? Eu sou uma menina normal que tem poderes de sereia, só isso. Como é que eu vou conseguir ajudar a maior escola de magia do mundo? Nós estamos achando que existe outra magia que pode nos proteger. Ah, tá. Então vocês acham que o poder das sereias vai te ajudar? Nós não sabemos.
Mas como a gente tá enfrentando uma emergência, não custa tentar, né? Bom, eu não sei muito bem como funciona a minha magia, mas posso tentar ajudar. Que bom. Obrigada, Mariana. Agora, você falou que você queria falar com a gente. O que foi? Ah, sim. É que eu não consigo controlar meus poderes de sereia. Eu viro um peixe quando eu entro em contato com água. Interessante. Sim, mas isso também pode ser complicado, porque as pessoas não podem descobrir o meu segredo. Claro. Os trouxas não iam entender. Então, é porque assim, eu tinha um colar que me ajudava quando eu entrar em contato com água. Eu não necessariamente preciso virar sereia, entendeu? Ele tem uns poderes que fazem isso acontecer. Só que eu meio que perdi o colar. Entendi. Você quer saber se a nossa magia pode ajudar a controlar seus poderes? Exatamente. Eu acho que sim, né, Hermione? Eu acho que podemos ensinar alguns feitiços que vão te ajudar. Ai, que bom. Que bom. Mas, Harry, agora me explica, como é que eu posso descobrir se meus poderes vão te ajudar a salvar Hogwarts, sei lá, esse problema que tá tendo lá? Então, a Hermione trouxe uma pequena ampola de água envenenada com a magia do mal. Sim, sim, está aqui. Ah, tá. Se seus poderes conseguirem neutralizar o veneno, saberemos se seus poderes funcionam. Tá, tá bom. Então, você quer tentar? Sim, sim, claro, vamos lá. Fantástico! Funcionou! Impressionante! A teoria está confirmada. A magia das sereias pode sim nos salvar. Sim, Hermione. Que bom! Agora, Harry, você não quer falar com a Mariana sobre o que os seres mistérios estão fazendo em Hogwarts? Não, não. Vamos evitar falar sobre essas coisas desagradáveis. O quê, Harry? Me fala, por favor. Não, não, Mariana. Tudo bem. Você não precisa saber. Não se preocupa sobre isso. Tá. Tá bom. Mas agora me fala. Como é que eu posso te ensinar a usar esses poderes? Nós gostaríamos de te convidar para Hogwarts, para dar uma aula para os estudantes. Uma aula? Sim, você pode nos falar sobre seus poderes. Eu não tenho dúvida que depois de alguns exemplos, nós vamos aprender. Quando finalmente conhecemos seus poderes, podemos nos proteger contra o mal que está nos ameaçando. Ir até Hogwarts? Uau! Tem um problema. Um problema? Sim, é que na verdade eu tô de castigo. Castigo? Sim, a minha mãe até recebeu uma carta da escola. E agora ela tá me proibindo de ir pra casa de amigos e nenhum amigo pode vir em casa também. Ah, sim. A sua mãe mencionou isso quando chegamos. Mas, Mariana, nós não podemos esperar. Nós precisamos de você em Hogwarts amanhã mesmo. Não podemos perder mais tempo. Olha, vou fazer o feitiço da obediência funcionar por mais de 2 dias na sua mãe. Oba, então ela vai fazer tudo que eu mandar? Sim, Mariana. Então se eu pedir comida, ela vai trazer pra mim? Sim, mas... E se eu pedir pra ir no cinema com minhas amigas no dia de aula, ela vai deixar? Bom, Mariana, sim, mas não é pra abusar da magia, não. Não. Sim, claro. Ela não vai te pedir pra ir pra Hogwarts. Mas, Harry, Hogwarts fica na Escócia, não fica? Como é que eu vou chegar lá amanhã? Olha, toma essa varinha emprestada. Eu vou lançar um feitiço nela. Um feitiço? Sim. Esse feitiço vai transformar um objeto normal. E esse objeto vai te levar direto pra Hogwarts. Tá bom. Obrigada. Sim, Mariana. Agora precisamos ir. Não podemos nos atrasar para a nossa aula de criaturas mitológicas. Olha, Mariana, estaremos te esperando amanhã. Tá, tá, ok. Mas e o poder que vocês falaram que iam me ensinar pra eu controlar meus poderes? Amanhã, na parte da tarde, em Hogwarts, vamos ter uma aula de como controlar sua magia. Eu não tenho dúvida que você vai sair dessa aula com tudo que você precisa saber sobre esse assunto. Boa tarde, Ceres. Como está indo os estudos com as sereias? Não estou indo nada bem. Elas não falam meu idioma. Elas são mais inúteis, não servem pra nada. Isso é desapontador. Você disse que conseguiria convencer as sereias de revelar a sua magia. Bom, as minhas técnicas não deram resultados, mas eu pretendo aumentar os meus esforços. Que bom. Ah, mas eu queria falar com a senhora sobre outra coisa. Sim, Ceres. O que foi?
Eu fiquei sabendo que aquele metidinho do Harry Potter vai trazer uma criatura abominável aqui para Hogwarts. Sim, sim. Eu estou sabendo. Você está de acordo com essa ideia terrível? Bom, Ceres, talvez essa criatura, meia menina, meia sereia, pode nos ajudar. Eu não acredito. As sereias nunca foram nossas amigas. E essa garota, ela é meio trouxa e meia sereia. Bom, pensando assim... Meio trouxa e meia sereia. Duas criaturas que não devem ser convidadas para Hogwarts. Calma, Ceres. Eu não acho que essa ideia seja tão ruim assim. Como não? Nós não podemos confiar nessa menina. A visita dela deve ser cancelada. Calma, Ceres. Eu tenho certeza que o Harry e a Hermione sabem o que estão fazendo. Que idiotice. Você prefere confiar em duas crianças do que num próprio professor renomeado? Que absurdo! Mas, Ceres, você disse que estamos enfrentando uma emergência e devemos tomar medidas de emergência? Sim, e a medida que devemos tomar é prender essa sereia trouxa assim que ela chegar em Hogwarts. Eu não sei se isso será necessário, Ceres. E vamos manter ela presa até ela revelar todos os segredos das sereias. Eu não posso permitir que você faça isso, Ceres. Olha, senhora Dumbledore, se você não fazer nada para impedir essa visita, eu mesmo tomarei as medidas necessárias! Pelas barbas do Netuno. Tô amando esse poder. Minha mãe tá fazendo tudo que eu mando. Ela traz pipoca, crédito pro meu celular, roupas novas. Ah, quer saber? É melhor parar de enrolar. É melhor ir pro logo pra Hogwarts, mas... antes de sair, melhor fazer um lanchinho primeiro. Sim, minha filha. Você pode fazer um hambúrguer pra mim? Sim, claro, filha. Você pode fazer batata frita também? Sim, filha. Uau, tô adorando esse feitiço da obediência. Tomara que eu aprenda isso em Hogwarts. Aqui, minha filha. Ai, que bom, obrigada. Ah, mãe, eu tô meio cansada, sabia? Ah, que pena. Talvez você possa dormir um pouco. É porque ontem à noite eu fui no cinema assistir A Bela e a Fera e eu só cheguei em casa 1h da manhã. Sim, filha, coitada. Você deve estar cansadinha. Sim, mas... mãe, eu preciso de algum objeto. Um objeto? Sim, pra fazer uma viagem. Ah, é uma viagem? Sim, eu preciso de... tipo um tapete. Tem um tapete por aí que eu posso usar? Sim, claro. Você pode usar qualquer tapete de casa. Que bom, mãe. Olha, eu sei que eu tô de castigo, mas eu vou dar uma voltinha rapidinha, tá? Eu volto logo, logo. Sim, filha. Você pode fazer qualquer coisa. Que irado. Adorei esse feitiço. Agora vamos ver se essa varinha funciona. Vamos ver se essa varinha realmente funciona. Leviatã! Ah. Abracadabra! Boogie Woogie! Ai, gente... blá blá blá! Que saco, isso não funciona, não? Quer saber? Eu vou ligar pra Hermione. Alô? Oi, Hermione? Quem é? Sou eu, Mariana. Ah, oi, Mariana. A gente tá te esperando. Ah, tá.
É que eu não tô conseguindo fazer a varinha funcionar. Tem alguma palavra mágica? Sim, Mariana. O Harry esqueceu de te contar. A palavra pro feitiço funcionar é Antioclesia. Como? Antioclesia. Anticulaita. Sim, é isso. É só segurar a varinha, apontar pro objeto e falar Antioclesia. Ok. Obrigada, Hermione. Qualquer dúvida é só me ligar. Ok. Agora sim vai funcionar. Antioculaitia. Ai, que irado! Mais um tapete voador? Agora eu só vou para a Escócia. Hogwarts? Lá vou eu. Olá, seja bem-vinda a Hogwarts. Você deve ser a menina sereia Mariana. Oi, como vai? Sim, sou ela sim. Sim, sim, que bom. E você é... Ah, sim, sim, claro. Meu nome é Sirius Mistério. Ah, tá, que bom. Sim, sim, o Harry e a Hermione pediram pra vir te buscar. Eles estão em aula no momento. Ah, estão em aula. Tá bom. Que honra conhecer a menina sereia. Ah, honra, né? Ah, obrigada. Sim, são duas coisas que eu adoro. Trouxas e sereias em um só pacote. Ah, sei, sei. Trouxa em um só pacote. Sim, e como foi sua viagem? Espero que tenha sido boa, agradável. Ah, sim, sim, foi ótima. Foi bem rápida, né? Bom, bom, então vamos, estamos com pressa. Eu lhe levarei até a minha sala de aula. Ah, tá. Obrigada. Que estranho. A Mariana já deveria ter chegado. Sim, Hermione.
Olha, eu tô achando que alguma coisa ruim aconteceu. Eu sei. Tinha uns garotos da Hufflepuff falando que tinham achado um tapete no meio do quadro. Só pode ter sido ela. Ela deve estar aqui, em algum lugar do castelo. Mas, Harry, se ela estava aqui, ela teria perguntado alguém por nós. Talvez. Eu sinto que alguma coisa ruim pode ter acontecido. Não é melhor a gente falar com a Dona Dumbledore? Talvez alguém levou a Mariana até ela. Tá bom, vamos sim. Você tem que me soltar, não tem isso não, tá? Eu fui convidada pra Hogwarts pelo Harry Potter e a sua amiga Hermione. Você tem cara de menina, mas é um ser repugnante. Metade trouxa, metade sereia. E você não é bem-vinda aqui. Como não? Eu fui convidada, tá? Você não sabe de nada. O Potter não manda aqui, ele é um mero estudante. Nós não podemos permitir uma trouxa qualquer visitar Hogwarts. Por favor, me solta! Eu não posso te soltar, eu não posso permitir que você nunca mais saia de Hogwarts. Como não? Nós não podemos confiar em trouxas. Você poderia contar pra qualquer um a localização do nosso castelo. Mas eu não vou, eu juro que eu não vou contar pra ninguém. E também, as sereias nunca foram nossas amigas. Como não? Vocês são criaturas estranhas e diferentes. A magia de vocês é diferente. Só porque nós somos diferentes não quer dizer que a gente não pode ser amigo. Essa conversa tá me cansando. Anda, sereiazinha! Conta tudo sobre seus poderes. Oi, Harry. Oi, Hermione. Então, a menina sereia, a Mariana, ela já chegou? Já está quase na hora de sua palestra. Dona Dumbledore, nós achamos que alguma coisa aconteceu com a Mariana. Mas ela já chegou aqui no castelo? Nós não sabemos, mas era pra ela ter chegado já. Sim, é verdade. Os estudantes encontraram um tapete no quadro. Nós achamos que deve ser o tapete que a Mariana usou pra chegar. Eu acho que o Sirius Mistério tem alguma coisa a ver com essa história. O Sirius Mistério? Sim, ele estava aqui no meu escritório ontem, reclamando da visita dessa menina sereia Mariana. Mas como ele descobriu? Ele tem espiões em todo o castelo, Harry. Não tem uma gaveta que se abra aqui que ele não fique sabendo. Que terrível! Mas é Mariana! Ele fez ameaças. Que terrível! Ele pode estar torturando a menina sereia agora mesmo! Sim, sim! É melhor vocês irem até o laboratório do professor Sirius. Olha, Hermione, a gente precisa de um plano. Sim, claro, Harry. Não adianta a gente entrar correndo achando que vai resgatar a menina sereia. Tá, entendi. Mas você tem alguma ideia de como podemos resgatar ela? Eu vou desviar a atenção do professor, tá? E você tenta achar a menina. Ok, vamos lá. Seu Sirius, espera, eu tô precisando falar com o senhor. O senhor tem 5 minutos? Ah, Potter, o que você quer? Você não tá vendo que eu tô ocupado? Oh, senhor, desculpa. É que, sabe, eu acho que de longe o senhor é o melhor professor de Hogwarts. Ah, sim, sim, claro. O melhor professor. Sabe, eu tava pensando, o senhor bem podia me passar um pouquinho da sua sabedoria, né? Minha sabedoria? Ah, sim, sim, claro. Minha sabedoria. Então, eu tô precisando saber um pouco mais sobre a vida do unicórnio. Eu pensei que o senhor poderia me ajudar. Sim, sim, os unicórnios. E no caso, no meu doutorado, eu mesmo falei sobre a vida dos unicórnios. Eu sei tudo sobre unicórnios. Tudo. Minha vida são os unicórnios. Meu Deus, é você! Hermione, que bom que você veio! Aquele maluco dos seres mistérios me prendeu. Que absurdo. Que horror. Sim, sim. Agora vem. Me solta rápido. Sim, é claro. Vem, Mariana. O Harry tá tentando manter os seres ocupados.
Temos que sair bem quietinhas. Isso é muito interessante. Então o senhor quer me dizer que os unicórnios nascem de ovos? Sim, sim, Potter, exatamente. Mas o ovo de um unicórnio é uma coisa muito, muito, muito rara. Eu imagino, se o unicórnio é raro, imagina o ovo de unicórnio. Sim, sim, é muito raro. Bom, obrigado, seu Sérgio. Nossa conversa foi muito interessante. Eu agradeço o seu tempo. Sim, sim, Potter, é melhor você indo. E, sinceramente, eu estou muito ocupado e você está gastando o meu tempo. Mariana, você tá bem? Sim, eu tô. Eu tô meio assustada, mas tô bem. Puxa, Mari, eu não sabia que você tava correndo tanto risco. Eu acho melhor você ficar juntinho com a gente até o final da sua visita. Tá bom, você tá certo. Agora vamos logo. A dona Dumbledore deve ter juntado a escola toda para a sua palestra. Que bom que você conseguiu nos explicar como funciona a magia das sereias. Sim. Agora nós podemos nos proteger sobre a volta da magia do... Você sabe quem? Sim. Os alunos do colégio estão falando que a água já está voltando a se normalizar. Que bom. Parece que o seu poder realmente vai nos proteger. Ai, que bom. Tô muito feliz que consegui ajudar vocês. Agora só falta te ensinar como controlar a magia do mar, né? Ai, Harry, muito obrigada por tudo, viu? Principalmente por me ensinar o poder dos controles. Agora eu vou finalmente conseguir controlar meus poderes de sereia sem precisar do colar mágico. Mariana, nós que agradecemos. Agora nós conhecemos um pouco da magia das sereias e vamos conseguir nos proteger. Ai, também que bom que o Sereias Mistério foi punido, né? Sim, Mariana. Ele não vai estar mais perturbando as sereias daqui pra frente. Bom, eu acho melhor voltar pro mundo dos humanos. Eu faltei aula hoje e minha mãe não vai ficar nem um pouco feliz se ela descobrir que eu faltei. É verdade. Infelizmente, o feitiço de obediência que eu joguei nela já deve ter vencido. Então se prepara, porque ela vai estar uma fera. Tá bom, pessoal. Então eu vou indo. E saibam que qualquer coisa que os alunos de Hogwarts precisarem, tô disposta a ajudar, tá? E qualquer coisa que eu possa fazer, me avisem. Obrigado, menina sereia Mariana. Os alunos de Hogwarts agradecem. Vou me transformar sereia sempre.